Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Auxílio dos cristãos, rogai por nós. São Bento, São Mauro e São Plácido, rogai por nós. Bom, a aula de hoje vai tratar de física, mais especificamente as evidências físicas da ação de Deus na criação. Né? A criação do universo é um fenômeno bastante estudado, bastante controverso todos os dias, até hoje em dia, já que recentemente essa controvérsia tem diminuído. Né? A teoria do Big Bang ela é relativamente bem aceita no meio científico. Mas é interessante a gente ter bem claro algumas evidências que a própria física nos traz para mostrar que Deus, de fato, atuou na criação. Que a criação não é um evento explicado somente com base no universo. Ou seja, há necessidade de ter um ser criador para o universo. Quer dizer, o universo, por si só, ele não se criaria, ele não seria origem de si próprio. Né? Isso que a gente vai comentar hoje. Então, eu vou começar com algumas explicações alternativas, ou seja, se nós não admitirmos que Deus criou o universo, no que a gente tem que acreditar? Né? O que seriam possíveis soluções se não for contar aí com a ação de Deus? Então, uma primeira tentativa de explicar a origem do universo sem Deus seria a cosmologia do estado estacionário. O que é isso? Então, o universo ele seria eterno, imutável. Quem criou? Não sei, ninguém quer saber, né? O fato é que ele existe por si só. Esse negócio de ficar conjeturando quem que criou, né, não é bom, né? Não faz bem. Então, para resolver nosso problema, a gente admite que o universo ele sempre foi desse jeito, estacionário, ou seja, não sofre mudanças, não sofreria expansão nem contração, estaria sempre do mesmo jeito, né? Essa seria a teoria. Só que se nós admitirmos que isso aqui é verdadeiro, só que surge um problema. Somente as estrelas não seriam suficientes para produzir o elemento químico hélio que existe atualmente aqui no universo. Né? No universo. Dentro das estrelas, há reações nucleares, eles são formados diversos elementos. Né? Inclusive, nós, assim, uma coisa que pode deixar todo mundo orgulhoso, né? Todos nós já fomos estrelas algum dia. Né? Todos nós... No sentido literal, né? Nós somos resultado, nós somos pós-estrelas, né? Todos nós somos estrelas, enfim. Toda a matéria que nos constitui, ela foi produzida por reações nucleares em estrelas. Então, se admite que há um estado estacionário e que não houve o Big Bang, não dá para explicar a quantidade de hélio que existe hoje no universo. Todas as estrelas que existem, elas não seriam capazes de produzir todo o hélio que existe. Então teria que ter algum outro fenômeno para produzir o hélio. Mas se é estacionário, por que tem que considerar o hélio não existindo? Existe o hélio e existem as estrelas produzindo mais. Por que não dá para considerar isso? Se você considerar todas a quantidade de estrelas que você conhece hoje em dia, demoraria muitíssimo, mas muitíssimo mesmo para produzir todo o hélio que existe. Tudo bem, mas por que eu não posso considerar o hélio existindo sem a estrela? Sem a estrela? Porque assim, se eu estou considerando todo o hélio veio da estrela, então eu já estou estabelecendo... Não, se você analisar as quantidades de elementos que existem e considerando que eles são produzidos por estrelas, esses elementos, o hélio estaria muito fora dessa quantidade que seria esperada de produção nas estrelas. Considerar os outros elementos também. Os outros elementos até que seria... não estaria tão fora se você considerar a produção dos outros elementos só vindo de estrelas. Então eu acho que eu não entendi o que é estado estacionário. Estado estacionário significa que não teria Big Bang. Não teria Big Bang. O universo estaria num estado que não haveria uma grande mudança, um início bem determinado, um Big Crunch, alguma coisa assim. Ele teria do jeito que nós conhecemos hoje, com as mesmas relativas distâncias, enfim. Não teria com as coisas sendo produzidas pelas estrelas. Haveriam transformações, nós constatamos, só que não haveria
um início no qual toda a matéria estivesse concentrada num ponto só, como existiria Big Bang. Tá? Então, a produção dos elementos que nós encontramos na natureza até estaria, de certa forma, plausível com a produção das estrelas, só que o hélio não. A quantidade de hélio que existe, ela não se explica se você só considerar a formação feita nas estrelas, feita por reações nucleares. Precisaria de outro fator para produzir tanto hélio que existe. Tá? Bom, então aqui, eu vou colocar várias citações de astrônomos, vários ateus que acabam depois se convencendo que não dá para sustentar uma teoria sem ação divina, né, que é interessante a gente ver também. Fomos convencidos que toda a matéria no universo deve ter surgido de um estado de alta densidade e alta pressão. Então esse astrônomo, Fred Hoyle, ele foi um dos grandes defensores do estado estacionário. Aí depois viu que a teoria dele não dá para se sustentar e abandonou. Mas ele é ateu, literalmente ateu, né? Inclusive, diz aqui, né, foi convencido, quer dizer, contra a vontade dele, teve que admitir que, de fato, teve um estado de alta energia e alta pressão, ou seja, um estado inicial Big Bang. Né? Então, esse outro físico, prêmio Nobel, né, o Stephen Weinberg, ele dá uma declaração bem interessante, combatendo o subjetivismo. Bem interessante isso, que seria outra alternativa, né, sem Deus, cada um admitir aí uma criação a seu modo. Né? Então, religiosos liberais estão mais afastados dos cientistas do que os conservadores. Né? Pois, os últimos, ou seja, os conservadores, os religiosos conservadores, eles creem no que creem porque eles acreditam que aquilo é verdade. Então, independente da minha vontade, né, nós acreditamos em várias verdades, independente da nossa vontade, é porque é. Porque Deus revelou, porque se constata, mas independente da minha vontade, as coisas são do jeito que são. Os conservadores fazem isso. Né? E não porque ele lhes faça bem. Não é porque é agradável para nós que a realidade é assim. Né? Deus criou desse jeito, claro, num plano que muitas vezes a gente não conhece. Né? No plano divino não está totalmente no nosso entendimento. Mas se ele fez assim, ele fez da melhor maneira possível. Muitos religiosos liberais, atualmente, acham que pessoas diferentes posso acreditar em coisas diferentes, que é o que existe hoje em dia, né? Então cada um acreditando o que quer, mesmo que são verdades conflitantes, não, tudo bem, vale tudo, né? E mutuamente exclusivas, sem que nenhuma esteja incorreta, ou seja, são coisas que se contradizem, mas não tem uma incorreta, que é um absurdo, isso aí, né? Contando que as suas crenças funcionem para eles. Ou seja, eu gosto de acreditar nisso, então eu vou acreditar. Porque é agradável. Não porque seja coerente, porque seja razoável. Certo? Esse seria um outro erro também. Outra alternativa, né? Então, um Big Bang, só que sem um criador. O Big Bang do nada. Ou seja, houve então, né? Não dá para sustentar que o universo é estacionário, teve um início, teve um Big Bang, só que, tudo bem, eu ouvi lá o Big Bang, mas eu não quero acreditar que teve um Deus criador transcendente ao universo que de fato iniciou esse Big Bang. Então, vou acreditar no Big Bang sem Deus. Então, aqui uma declaração de um astrofísico, Arthur Eddington, que ele era Quaker, né? Quaker é uma seita milenarista protestante, né? Que, inclusive, muitos dos Quakers praticam amor livre, uma coisa bastante baixa, eles são igualitários, são comunistas, né? Então esse astrônomo seguia aí relativamente essa seita Quaker e ele vai dizer o seguinte: filosoficamente, a noção de um começo da presente ordem da natureza é repugnante para mim. Quer dizer, ele não quer acreditar, ele não pode acreditar, né? É repugnante, ele vai ter que admitir que existe Deus, né? Eu gostaria de encontrar uma maneira de contorná-la, né? Quer dizer, ele quer cair para o materialismo. Ele gostaria que a matéria por si só se originasse, que o universo por si só se originasse. Ele não quer admitir isso. Né? Se aceitarmos a teoria do Big Bang, e a maioria dos cosmólogos agora aceita, então algum tipo de criação é forçado sobre nós. Quer dizer, não dá para escapar. Acreditar no Big Bang é acreditar que existiu um Deus que originou esse Big Bang. Não dá para acreditar no Big Bang e acreditar que sozinho aconteceu esse Big Bang. É obrigado a acreditar em Deus. Esse Barry Parker, eu não me lembro agora, né? ele é físico, e assim, ele escreve sobre física na música,
física da guerra, física de tudo, né? Sempre tem uma aplicação, tem vários livros que aplicam a física em diversas áreas do conhecimento. Não me lembro agora se ele viu. O Hawking todo mundo conhece, ele morreu recentemente, talvez o maior astrofísico dos últimos 50 anos, né, Stephen Hawking. E se não houve um começo, nosso universo não tem nada para um criador fazer, quer dizer, nosso universo não tem muita graça, não tem muita... Né? O que um criador ia se interessar por criar um universo? Tá? Não precisamos de alguém para acender a chama do universo. É outro que também reluta em acreditar que existe um Deus criador aí, tanto do Big Bang quanto depois, consequentemente, do universo. Né? Então aqui, Einstein também tentou encontrar uma explicação para suas equações da relatividade geral. A gente estava comentando sobre a relatividade, né, relatividade geral, que é uma teoria, uma parte da física que estuda fenômenos nos quais os objetos têm grandes velocidades. Né? Então acontecem alguns efeitos que não acontecem nas velocidades que nós encontramos no nosso dia a dia. E o Einstein, ele elaborou toda a teoria da relatividade para tratar do que acontece nesses fenômenos. Então, ele estava trabalhando nas equações da relatividade geral e a dedução natural dessas equações predizia que o universo não poderia ser estacionário. Se você analisasse o resultado das equações, você ia chegar à conclusão de que o universo ele ou se contrairia ou se expandiria. Não dá para fugir disso. E que teve um começo. Ainda não nesse ponto, né? Estou só tratando de uma primeira consequência, mas depois a gente vai ter essa outra consequência. Mas tratando das equações dele, deduzia-se que o universo não poderia ficar no estado estacionário. O que, que ele fez? Como na época a comunidade científica acreditava que de fato o universo era estacionário, ou seja, era um ponto em que tinha quase que uma unanimidade de opiniões dos físicos, então ele viu que o resultado dele ia contradizer o que todo mundo praticamente acreditava. Então o que, que ele fez? Como assim, todo bom estudante da área de ciências faz nos primeiros cursos de laboratório da graduação, né? Quando se encontra algum resultado inesperado, o que o estudante de laboratório vai fazer? Ele faz uma pequena alteração dos dados, né? Alteração das equações, para que tudo se encaixe, para que o relatório dê certo, para que as conclusões sejam perfeitas, ele tire nota. Né? Então isso também ele acabou fazendo aqui. Então Einstein colocou uma constante no meio das equações, né? Forçando, né? E aí, claro, o resultado daria um universo estacionário. Depois ele vai falar que foi um dos maiores erros da vida dele. O universo estacionário era um dogma, e ele, a ciência do Einstein, se curvou. Pois é, todo o método científico, né, que você faz as observações, tira as deduções, e aí passa a acreditar em verdadeiros dogmas. Pois é, aí no caso dele não funcionou, né? Ele teve que se contentar o que já se acreditava na época, né? Não podia contradizer as pessoas. Okay? O estacionário quer dizer então que não se expande, estacionário, nem se contrai. Isso, que não se expande, portanto não teve um começo, não estava tudo junto, nem se contrai. Tá, isso que seria um universo estacionário. Não de que as coisas não mudam, né? As estrelas mudam, certo? Os corpos mudam. Então, tem três problemas de uma abordagem sem Deus para o começo do universo. Então, estado estacionário, então já comentei com vocês, as equações de Einstein, na verdade, elas produzem o resultado de que o universo ou se contrai ou se expande. Então, dá para conciliar a relatividade, que é verdadeira, a teoria do Einstein é verdadeira, tem inúmeros fenômenos que comprovam a teoria da relatividade. Então, se a teoria é verdadeira, essa consequência, que o universo não pode ser estacionário, também é verdadeira. Né? Então, já é o primeiro problema. O universo poderia ser quase estacionário. Então, sempre os físicos dão uma maneira de tentar conciliar alguns dogmas. Né? Se não é totalmente estacionário, pode ser quase estacionário. Ou seja, o universo é lá quase, né? Quase estacionário, de repente, num certo ponto do universo, a matéria surge do nada. Você vê que coisa assim, bastante coerente. Né? Do nada surgiria um pouco de matéria, tá certo? Só que essa matéria que surgiria de certas regiões do universo, né? Elas fariam perturbações numa tal radiação cósmica de fundo que existe no universo. Depois eu vou comentar sobre isso, mas se você tivesse pontos de criação de matéria no universo, haveria, então, essa radiação cósmica de fundo, ela não estaria de maneira quase que homogênea em todo o universo. Tá? Então isso aqui também
isso aqui não foi observado, portanto isso aqui é falso. Cosmologia cíclica, né? Talvez alguns de vocês já escutaram falar, não com esse nome, mas seria uma teoria que diz que nós estamos numa criação do universo que não é a primeira, ou seja, já teve um universo, já teve o Big Bang, já teve, depois de um certo tempo de expansão, o universo se contraiu e teve um tal de Big Crunch, né, um grande encontro, grande junção, depois um novo Big Bang e assim por diante, ou seja, então já teve muitos universos por aí, então esse negócio de que existe um só Deus, é criador, né, de um primeiro universo, a gente poderia abandonar, só que será que dá para abandonar essa ideia mesmo? Quem originou primeiro? Você tem uma série de universos, né? Vamos supor que já teve vários universos, né? Quem iniciou o primeiro? Como o professor mostrou, não dá para fugir disso. Se existe um universo, ele teve uma criação, pelo menos uma criação, senão não estaria como hoje. Né? Então, por conta disso, não dá para a gente abandonar a ideia de que Deus atua na criação do universo. Okay? Então, não é explicação natural, ou seja, o que quer dizer natural aqui é excluindo a hipótese de que Deus existe, tentando achar no próprio universo as razões da existência do universo. Não dá para nós aceitarmos isso. Os limites da ciência. Não há como obter evidência concernente a uma existência prévia. Quer dizer, eu não posso ter meios para verificar o que acontecia antes da nossa existência, antes da existência do universo. Eu não consigo inferir sobre isso. Não dá para a gente discutir algo antes da existência total do universo. Não dá para. Não teria uma lei que se propagasse para antes da existência do universo. Só que senão haveria universo antes de existir o universo. Pois é, aí cai num problema anterior. Certo? Então, essa é uma declaração desse físico, né, do Dr. Hotman. Ele participou, não sei se como fundador, talvez, desse comitê para inquérito cético. O que, que é isso? É uma espécie, assim, é na linha do padre Quevedo, né, recentemente falecido, aí, de explicar qualquer fenômeno por meios naturais. Não existe o sobrenatural. Né? Então, ele, como cientista, né, tinha esse comitê aí para explicar que tudo existe naturalmente. Né? Os limites, então, ele é ateu, né? Ateu. Os limites dos cientistas. Antes do tempo de Planck. O que é esse tempo de Planck? Né? Seria uma fração milionésima de segundo. Ou seja, esse número aqui, né? 10 a menos 43, a gente não tem na nossa vida diária algo que seja dessa magnitude de grandeza. Né? 10 a menos 43. O que seria isso? Número 0, vírgula, depois mais 41 zeros, né? Depois 42 zeros. E o número, ou seja, uma quantidade infinitamente pequena, uma fração, né, que a gente não tem como conceber isso, ter uma ideia disso na nossa vida diária. Então, depois desse tempo curtíssimo, as partículas que conhecemos podem não ter existido. As leis da física que a gente conhece hoje em dia não dá para se aplicar nesse universo antes desse tempo. As condições do universo antes desse tempo tinha uma temperatura elevadíssima, uma pressão elevadíssima, uma densidade elevadíssima, que não dá para a gente aplicar as leis do universo como a gente conhece nessa situação do universo. Não dá certo. Seriam outras leis, então? Não dá para explicar, nesse limite aqui físico, as leis não dariam certo. Elas não explicariam o que aconteceria até esse limite. A partir daqui, já dá para se encontrar certas explicações. Tá? De acordo com o que a gente conhece, de mecânica quântica e assim por diante. Então, antes de 10 a menos 43 não havia matéria. Antes de 10 a menos 43, a física não é capaz de explicar o que acontecia. Não dá. A condição do universo era tão diferente da nossa que as nossas leis não se prestam para isso mais. É uma singularidade. Chama-se a singularidade do instante inicial, né? Esse termo singularidade seria o instante do Big Bang. Isso aqui seria um pouquinho depois, mas um instante assim muito pequeno depois. Dá muito rápido. Então as leis da física não dá para aplicar nisso. Tá? Então aí já é a grande dificuldade, né? Se as leis da física não se prestam para explicar o momento antes disso, como é que a física vai ter meios para dizer que Deus não existe, que é impossível? Ele não consegue mais explicar para trás, entende?
ela não tem meios científicos para conjecturar o que aconteceu antes. Então ela não teria. Eu não físico poderia dizer, ah, eu sou físico, então tenho que afirmar que Deus não existe por conta da física. Impossível. Ele não tem meios para isso. A física não explica os momentos iniciais. Não dá para explicar. Então não pode usar a física para dizer que Deus não existe. Na verdade é o contrário. Eu vou mostrar aqui, são várias evidências físicas de que Deus de fato existe. Ele colaborou com a criação do universo. Bom, para quem gosta de ficção científica, né, tem o grande autor Isaac Asimov, então ele tem uma teoria bastante assim, coerente para a criação do universo. Né? De onde veio a substância do universo? De onde veio a matéria do universo? Talvez no mar infinito do nada. Você vê que é bastante coerente isso, né? Glóbulos de energia positiva, não sei, né, não tem ideia do que seja isso, mas enfim, positiva e negativa, em pares e tamanhos iguais, né, não pode ser diferente, mas iguais, estejam se formando constantemente. Eu não vi na rua acontecer isso, né? Glóbulos de energia se formando. E após passarem por mudanças evolucionárias, olha que interessante a tendência dele, né, de colocar sempre algo para mudar a natureza das coisas, né, então a evolução também agiria aqui, né, no movimento do universo. Se unam e desapareçam. Nós estamos em um desses glóbulos. Vocês estão nos glóbulos aí deles, né? No período entre o nada e o nada. Aqui não é de tradução, não é de digitação, tá? É entre o nada e o nada. E nos perguntando sobre isso. Estamos aqui nos perguntando sobre isso, né? Sobre a criação do universo entre o nada e o nada. Então, para quem. Isso aqui não é texto dele de ficção. Isso aqui é um pensamento que ele acredita. Ele declarou que ele acredita nisso. Não é um. Porque ele é um grande. Autor aí de ficção científica. Isso aqui não é ficção científica para ele, isso seria algo verdadeiro. Tá? É um absurdo completo. Tá? Tem alguma relação com as partículas lá da gnose? É, esses glóbulos aqui poderia ser, mas eu não fui a fundo, né? Não sei te dizer. Tá? Não fui mais a fundo das citações dele. Então, depois, estamos entre o nada e o nada, quer dizer, a divindade é esse nada. Então, que vai voltar para o nada. Também faria sentido. Deus é nada. Faria sentido. Solução proposta pelo físico Edward Tryon, em artigo para a Nature. Flutuações quânticas fazendo surgir pares de partículas virtuais. Isso aqui é parte da teoria chamada teoria de supercordas, né? Que é uma teoria que diz que naturalmente poderiam existir pares de matéria e antimatéria. Numa flutuação quântica, ou seja, as equações da mecânica quântica admitem uma série de probabilidades, né? Não há um determinismo tão grande. Então, algumas equações admitem uma certa. A probabilidade está inerente aí na mecânica quântica. Então, dentro das probabilidades, pode acontecer de surgir esse par de matéria e antimatéria. Né? Isso aqui, tem muita gente que acredita nisso, né? Esse tipo de fato. Vim que as outras tentativas de abandonar Deus foram, né, derrubadas, então muita gente se agarrou nisso aqui para tentar acreditar que Deus não existe. O problema é que a primeira flutuação ela dependeria de uma certa energia inicial, então não teria como. Então, do nada, absoluto, não teria como ter essa flutuação. Também daria problema, né? Aí alguns têm que admitir, né, de que de fato não dá para acreditar uma existência sem Deus. Então é mais simples postular a criação ex nihilo, ou seja, a partir do nada. O divino constitui a natureza a partir do nada. Seria algo mais fácil de acreditar do que essas outras teorias aí que com vários pontos falhos, né? Então, esse físico, membro da Pontifícia Academia de Ciências, no Vaticano, católico, né, se converteu depois de adulto, me parece, durante os estudos dele, então ele já postula aqui que, de fato, é mais fácil acreditar na criação a partir do nada. Né? Nós, com certeza, temos uma alternativa. Poderíamos dizer que não houve uma criação e que o universo sempre existiu, mas isso é ainda mais difícil de aceitar do que a própria criação. Ou seja, é mais furado, entre aspas, em termos científicos, acreditar no universo eterno do que na criação a partir do nada. Seria mais difícil, seria um milagre maior, vamos dizer. Né? Bom, é a conclusão que esse astrônomo famoso, Robert Gestrel, chegou. Ele é, só para antes colocar a citação, dizer quem é ele, né? Ele é do Instituto Goddard da NASA, né? Então um astrônomo bastante reconhecido no meio científico. Ele escreveu o livro Deus e os Astrônomos. Né? Então ele diz o seguinte.
Para o cientista que vive acreditando no poder da razão, ou seja, no racionalismo, né, fora Deus, né, a história termina como um pesadelo. Ele escalou as montanhas da ignorância, ele estudou, né, mais pesquisou, está perto de conquistar o ponto mais alto do conhecimento. À medida que se esforça para alcançar a última rocha, ele chega no alto do conhecimento e ele encontra lá vários teólogos, né, já um bando de teólogos que já estava lá muito tempo atrás, né, ou seja, então ele admite que a teologia, né, a filosofia, a teologia basicamente está acima da ciência que ele trabalha, né. E ateu, ateu, admitiu isso. É, muito honesto. Bom, então se não dá para acreditar na inexistência de Deus, no ato da criação, então vamos ver alguns aspectos da física, né, da ciência, que corroboram essa atuação de Deus na criação. Um fator bem interessante para começar aqui é o fato das constantes físicas da natureza, que são números extremamente precisos para que nós tenhamos o universo do jeito que ele é. Então, essas constantes são encontradas em diversas partes da física. Por exemplo, a constante da gravitação é um número que é usado para calcular a força com que massa atrai massa. Tá? Força da gravidade. Esse número aqui é usado para a lei da gravidade. Eu não vou colocar aqui os pormenores porque fugiria do escopo dessa aula. Mas, enfim, se esse número fosse uma parte em 1 milhão, diferente do que é, o universo não poderia ser do jeito que ele é. Ou seja, não foi o acaso, né? O que eu vou mostrar aqui, que várias evidências, e que o universo não foi um acaso simplesmente, né? Deus não tinha nada a ver, né? Não tinha muito o que fazer, aí ele criou o universo assim e abandonou, de jeito nenhum. Deus fez o universo com muitas intenções. Ele fez o universo de um certo jeito para sustentar a vida, principalmente. Uma coisa que é espetacular, que depois eu vou comentar agora, senão eu esqueço, depois e aí ela não fica tão boa. Uma coisa espetacular que existe no universo é que a quantidade de matéria que existe no universo, muita gente pode pensar, puxa, mas tem trilhões e trilhões de estrelas, né? Galáxias inteiras que talvez nunca o homem vai ter contato, né? A humanidade passa, talvez o mundo acabe e nunca o homem vai conseguir chegar numa galáxia mais próxima. Pra que Deus fez isso, né? A gente está na época de economia de tudo, né? Tem que economizar água, luz e tal. Mas Deus desperdiçou demais. Esse Deus está desperdiçando tudo. Por que ele fez um universo tão grande? Podia só fazer sistema solar, né? Terra, o Sol e tudo mais, e acabou. Não. A matéria que o universo contém é a necessária para ter a vida. Se o universo tivesse menos matéria ou mais matéria, o Big Bang não aconteceria do jeito que aconteceu, e a gente teria ou um Big Crunch, ou uma implosão logo depois do início, ou então uma expansão indefinida, onde não conseguiria se formar os corpos celestes. Ficaria uma poeira qualquer. Não teria uma gravidade suficiente para ter a aglomeração e formar os corpos celestes. Não teria isso. Então, a quantidade de matéria desse universo é exatamente adequada para ele ser do jeito que é e sustentar a vida. Deus fez exatamente, né, como diz a Escritura, tudo com número, peso e medida. Ele fez exatamente como precisava. Isso é extraordinário. Isso é extraordinário. Né? Muito bem, então, sobre as constantes aqui, eu não vou citar, porque quando o pessoal vê número, dá até sono, né? Muitos números compridos assim, né? Se fosse na conta bancária, até seria bom, né? Mas aqui não faz muito sentido, né? Então, a velocidade da luz, como a gente conhece, que é a coisa mais rápida que existe, né? Que se move mais rapidamente, né? A carga do elétron, enfim, e outras constantes aí, para quem é da ciência, se diverte com isso, né? Tanto de bolsa, né? O número do advogado, uma maravilha isso aqui. Mas, enfim, quem não é da área, não vem muito sentido nisso. Resumindo aqui esse slide. Há no universo diversas constantes, diversos números que são usados para calcular diversas grandezas. Esses números são muito precisos. Uma pequena variação neles mudaria completamente os fenômenos. Então Deus fez do jeito exatamente correto, bem preciso. Tá? Então isso aqui, tem várias outras constantes. Você poderia dizer que uma delas, aleatoriamente, né, coincidência do Big Bang, de fato, é assim a constante de gravitação. Mas tudo isso ser muito bem ajustado, não dá para acreditar que de uma desordem inicial a gente encontra essas constantes do jeito que elas são, permitindo o universo ser do jeito que ele é e permitindo a vida do jeito que ela é. Não dá para acreditar que do nada aconteceu tudo isso. Seria coincidência demais. Né?
Muito bem, e tem outras constantes, né? Então, tem uma citação aqui do outro prêmio Nobel, né, o Stefan Weinberger. Ele diz que a vida tal como ela é, a conhecemos, seria impossível se qualquer dessas constantes tivesse uma variação ligeiramente diferente. Ou seja, uma variação ligeiramente diferente aqui seria 1 em 1 bilhão, 1 milhão. Quer dizer, não é 1 em 10%. Né? Se variar um pouquinho, não temos mais a constituição atual. Outros indícios da criação. Então, as leis da termodinâmica. Então, como eu tinha falado no começo da aula com alguns, então, a ação de Deus na criação do universo, você pode sustentar cientificamente um tripé. Um dos tripés aqui são as leis da termodinâmica. Né? Então, o que dizem as leis da termodinâmica? Aqui, de uma maneira mais simples para todo mundo entender, a primeira lei da termodinâmica, a lei da conservação da massa e energia, uma coisa até que a gente aprende, não com esse formalismo, mas nós somos assim, crianças no colégio, nós aprendemos isso, que a energia e a massa, elas podem ser convertidas, né? Massa em energia, energia em massa. Né? Até pela famosa equação do Einstein, E igual a MC2. Né? Você pode transformar uma pequena quantidade de massa numa quantidade enorme de energia. E vice-versa. Mas criar do nada energia e criar do nada massa violaria a lei da termodinâmica. Não existe isso em nenhuma parte do universo. Não se constatou isso. Criação espontânea de energia ou de matéria não foi constatado em nenhuma parte do universo. Não existe no universo isso. Ou seja, o universo foi criado com uma certa quantidade de energia e de massa que é constante. E há uma conversão, dependendo do fenômeno, de massa em energia e vice-versa. Mas se você somar toda a massa e toda a energia do universo, isso parece que é uma constante, não tem uma variação. Certo? Então, se do nada aparecer toda a massa e energia do universo, violaria a lei da termodinâmica. Então, não poderia acontecer isso. Tem um cálculo que diz quanto de massa tem no universo e quanto de energia? Isso foi mudando com o tempo. Né? No Big Bang existe muito mais energia, né? E depois foi com resfriamento, altíssima energia, altíssima temperatura. Depois o universo foi resfriando e parte da energia foi usada para a criação da massa inicial. Então, primeiros quarks, primeiros elétrons. Né? Hoje em dia tem muito mais massa do que no início do universo, muitíssimo mais. Aqui uma frase do Gênesis: assim foram acabados o céu e a terra e todos os seus ornatos. Ou seja, Deus colocou já a quantidade inicial e que não muda mais. Colocou a energia, a massa inicial, acabou. Não tem mais criação. Não tem mais isso. Não tem mais uma criação do nada. Então é interessante que vai dedinho aqui com a frase do Gênesis, essa primeira letra do dinâmico. Então Deus acabou a criação. Né? Claro que aqui também a criação, né, nesse sentido, o céu e a terra, seria toda a ordem espiritual e a ordem material, claro. Mas também o universo, né, do jeito que ele é, e acaba seguindo isso também. Não tem uma criação a mais no universo. Né? A segunda lei. A segunda lei é um pouco mais difícil de entender, né, que é a lei da entropia. Vou colocar um exemplo simples aqui, né, mas não vai ter prova, não vai ter, né, um questionamento depois, então fique tranquilo. Então, o que é a segunda lei da termodinâmica? Ela diz que o grau de desordem do universo aumenta. Então, para as mães que me assistem, é fácil entender isso, né? Na rotina diária doméstica, né? Que os quartos dos filhos, a tendência natural deles é as coisas saírem do lugar, né? Normalmente, né? Então, de manhã, né, bonitinho, arrumado, chega no final do dia, está tudo desarrumado, né? Isso aqui é uma maneira assim... engraçado de entender a coisa, mas... A desordem veio do nada, você vai perguntar quem foi... No meio doméstico, não obedece a determinada, do nada acontece os problemas, né? Enfim, mas aqui é o seguinte, fisicamente, seria a lei da entropia, poderia entender da seguinte maneira, a energia útil de um sistema, do universo, útil no seguinte sentido: capaz de fazer algum trabalho mecânico, empurrar um objeto, tracionar alguma coisa, né? Fazer algum trabalho mecânico em algum objeto, essa capacidade de realizar trabalho mecânico, naturalmente, ela diminui no universo. Se a gente for olhar os fenômenos que acontecem na natureza, a energia capaz de fazer trabalho mecânico naturalmente diminui, ela nunca aumenta. Eu vou mostrar um exemplo aqui, ó.
Isso aqui é um exemplo. Você imagina que é um recipiente, né, com um êmbolo livre aqui, né, tem uma base, um eixo, e aqui tem gás, bastante pressão. Vamos pressionar no gás. Se você deixar isso aqui livre, o que vai acontecer? O que você espera? Que o gás, se está muito pressionado, ele vai naturalmente se expandir. É o exemplo de alguém com um frasco de perfume, né? Então eu pego um frasco de perfume, abro aqui, o que acontece com o perfume? Ele naturalmente tende a se expandir por toda a sala, certo? Aqui também, um gás aqui a alta pressão, a tendência dele seria de empurrar o êmbolo e diminuir a pressão dele, certo? Ele iria para essa situação, tudo bem? Fácil. Ok? O que aconteceu com esse eixo? Ele foi empurrado para cima, certo? Se eu colocasse algum pezinho aqui, o gás iria empurrar o pezinho para cima, ok? Ele faria o que estou chamando aqui de trabalho mecânico, ele empurraria alguma coisa, tá? Então o gás, nessa expansão, ele faria um trabalho mecânico. Isso acontece naturalmente. Você deixar um equipamento assim, um aparato assim, vai para essa situação. Mas jamais, se você deixar assim, ele vai para essa situação naturalmente. Então, há uma tendência dos fenômenos acontecendo no universo, que é sempre dessa situação para cá, mas jamais, naturalmente, daqui para cá. Eu teria que um agente externo ir lá e pular, certo? Você deve entender aqui a ideia. Nessa situação, é capaz de fazer trabalho mecânico, empurrar alguma coisa para cima. Aqui já não dá mais, porque ele se expandiu. Então, todos os fenômenos da natureza têm sempre esse caminho. Uma situação onde existe energia capaz de fazer trabalho mecânico, para uma situação onde essa energia ficou diminuta, diminuiu a energia suficiente para fazer trabalho mecânico. Na natureza sempre acontece isso. O que diz a lei da entropia? A entropia vai formalizar isso, dizendo que nos sistemas fechados físicos, sempre a entropia ela tende a aumentar, ou seja, essa energia útil para trabalho mecânico tende a diminuir. Nunca naturalmente aumentar. Alguma dúvida? Conta mais. Eu só não entendi a relação disso com a questão da desordem. Tá, então o que vai acontecer? Até aqui tudo bem? Então, essa energia útil tende a diminuir naturalmente no universo. Ok? Muito bem. Porém, ainda há no universo muita energia capaz de realizar trabalho. Ainda está disponível. Né? Então, se o universo fosse eterno, ele poderia estar num estado que já quase não teria mais esse tipo de energia. Com o tempo, isso iria acabar. E a gente só teria energia, entre aspas, desordenada, incapaz de fazer trabalho mecânico. Entendeu? Essa que seria a relação. Como na natureza a tendência é a energia ir para um estado desordenado, aumentar a entropia naturalmente, e ainda existe muita energia ainda organizada, vamos dizer assim, então a gente não poderia sustentar isso dizendo que o universo é eterno, porque já teria consumido essa energia útil, entre aspas, aí. Ou seja, as estrelas, elas têm que acabar uma hora por causa disso aí. Sim, aí a gente tem uma, vou dar uma triste notícia, né? A tendência do universo é virar calor. É virar isso, onda isso de calor. Isso se percebe. Principalmente aqui no verão, né? Ou em certos lugares, né? Manaus, ou seja, a tendência é essa energia útil diminuindo cada vez mais, né? E aí, como dizia um professor lá, ele dizia sempre para o pessoal o seguinte, ó, o universo vai morrer e vai virar calor. E parava e falava em momentos solenes, dizendo que a morte do universo seria virar onda de calor. De fato, eu falei com vocês, só que daqui a muitíssimo tempo. Eu achei que esfriasse, que o universo esfriava. Não, a tendência é não que ele vá aquecer, mas que essa energia útil vai se transformar em calor. Vou te dar outro exemplo. Como é fácil transformar energia útil em calor, é quase impossível fazer o contrário. Pega uma tampinha de garrafa metálica e esfrega no chão. O que vai acontecer com ela? Vai esquentar. Você usa um trabalho mecânico. Vai lá e aquece a tampinha. Você já viu tampinha quente você colocar no chão e naturalmente você vai mover seu braço? Ou seja, converter calor em energia mecânica? Não. Converter energia mecânica em calor é muito fácil. Fazer o contrário, quase impossível. Nesse sentido, eu quero dizer que a energia mecânica, a tendência é virar energia térmica e não voltar ao contrário. Se fosse natural acontecer isso, converter calor em energia mecânica, não precisava da geladeira. Só ligar na tomada. Só da geladeira, mas não precisava ligar na tomada. Entendeu? Então, não tem nada a ver com a radiação de fundo.
Não, não, nesse sentido não. Aquela sim está esfriando, ou não? Quase nada. Isso aqui é um resquício do universo do Big Bang, vou comentar daqui a pouco. Tá. Entendeu isso aqui, né? Então essa aqui é a relação. Tá? Então, no fato, aqui o universo, ele está envelhecendo nesse sentido. Que energia útil, ordenada, ela está diminuindo com o tempo, ele está envelhecendo. Tá? No princípio da... O Salmo, né? No princípio, o Senhor fundaste a terra e os céus são obra das tuas mãos. Então, Deus, né? Criou o universo. Eles perecerão. Ou seja, a criação, o universo, perecerá. Mas tu permanecerás. Deus é imutável. Todos eles envelhecerão. O universo envelhece. Como veste, como essas vestes. E como roupa os mudarás. Essa roupa muda, sempre para pior, normalmente, né? E serão mudados. Tu, porém, é sempre o mesmo. E os teus anos não terão fim. Ou seja, que a ideia de Deus transcendente, fora do universo, não envelhece, né? E aí o universo vai mudando com o tempo. Está mutado. Então isso aqui também já é um outro evento da criação. Então, resumo. O universo não poderia ter se originado de si próprio. Né? Sozinho ele se originava. Porque ele é contra a primeira lei. Não tem criação do nada. Alguma força externa para gerar essa energia, essa matéria. E deveria ter tido um começo altamente organizado. Se está diminuindo essa energia útil, no começo ela era maior. E para eu criar naturalmente isso é impossível. Entende? A tendência do universo é fazer com que a energia mecânica útil se transforme em energia térmica. Voltar é impossível. Se tinha mais no passado, então ele já iniciou com essa energia mecânica a mais, útil a mais, que tem hoje, naturalmente. Né? E eles observam no universo através das estrelas que estão morrendo, é isso? Como eles conseguem essa energia potencial? Não, a segunda lei ela pode ser demonstrada com um fenômeno simples, como esse que eu te falei agora da expansão livre de um gás. Isso também se reproduz nos fenômenos do universo, não só em pequena escala, como em grande escala também. Tá? Outros indícios científicos da criação. Então, outro pé desse tripé seria a teoria da relatividade, né, para sustentar a necessidade de um Deus transcendente. Então, a relatividade geral, ela diz o seguinte, que grandes porções de massa, estrela, mesmo um planeta, né, um grande aglomerado de massa, tende a curvar o espaço. Uma coisa que no nosso dia a dia a gente, claro, que não vai poder comprovar isso na nossa vida cotidiana, porque a gente não tem corpos desse jeito aqui, né? No meio de nós aqui. Né? Então, nossos corpos são muito pequenos, massivos. Só que você pode observar isso, né? num fenômeno no qual alguma pessoa aqui na Terra observa uma estrela bem distante. Né? Para nós aqui, sempre a gente vai ver que a luz se propaga em linha reta, certo? Então, para o observador da Terra, ele veria a estrela nesse ponto. Só que, de fato, quando muda a posição, a Terra vem para cá, né, e acaba o Sol aqui, a posição da Terra e do Sol acaba mudando, esse observador vai ver que, de fato, a estrela está aqui. Ó, quando não tem mais essa influência do Sol. Então, um grande aglomerado de massa faz com que o espaço seja curvado. A luz faria uma curva. Tá, isso é uma consequência da relatividade, não vou demonstrar aqui, claro, pelo fora do escopo, estou só mostrando os efeitos, mostrando as consequências. Tá? Mas só guardar esse ponto. Isso é comprovado, tá? Então isso aqui corroboraria a teoria da relatividade. Atrás isso aqui do Sol. Esse efeito é explicado pela teoria da relatividade. Não daria para ver porque está atrás do Sol aquela estrela, né? Se está essa linha reta. Sim, então nessa situação, o observador vê que ela está aqui, certo? Claro que ele tem outras estrelas para servir de referência para ele. Depois a Terra, claro, vai se mover durante o ano, não tem mais o Sol aqui para causar esse efeito. Né? Então o raio de luz da estrela, de fato, estaria em linha reta, sem passar pelo Sol, e aí eles entenderiam que de fato a estrela estaria aqui e não aqui. Ela é observada nesse ponto, por conta dessa curvatura. Certo? Ele vê ela aqui. Por causa do efeito do Sol. A gente fala, ela está aqui, ó, aqui embaixo. Então, vocês entenderam o que eu quero dizer? Sim, sim. Tá? Então, esse efeito de alteração do espaço por conta da massa
é o resultado da teoria da relatividade. Ele corrobora a teoria da relatividade. Entendeu, cara? Eu estou mostrando que tem, não é assim que é uma coisa que não dá para se provar. Né? Então, de fato, para vocês. Isso em diversos outros fenômenos. Tá? Nossa, por que pode curvar o espaço se é uma, um desvio do raio de luz? Por que pode curvar o espaço? Essa... Por que, que curva o espaço? De fato, aqui ele vai mexer com o tempo também. Então, vai ter uma curvatura no espaço-tempo. Grande porção de massa causa uma curvatura no espaço-tempo. Eu não vou te mostrar aqui os porquês, tá? Estou só mostrando de fato que isso acontece. E isso acontecendo, isso é predito pela teoria da relatividade. Tá? Vou te explicar mais a fundo aqui, eu fugi muito do escopo da aula. Então, eu prefiro cortar aqui, depois se não tiver dúvida, faço uma pergunta, não sei. Tá, mas eu não posso fugir da linha mestra aqui, senão eu ia fugir demais. Né? Mas, de fato, é bastante interessante o porquê disso. Só que aqui eu vou só usar a consequência. Tudo bem? Aqui um desenho do Einstein, né? Quem entende alemão pode me traduzir depois aqui o papelzinho dele. E tem um desenho do Einstein, uma carta dele a um astrônomo explicando esse fenômeno. Né? Uma outra consequência da relatividade, que eu explico, é que grande porção de massa desacelera o tempo. Também não é algo sentido por nós. Né? Então, existem relógios atômicos muito precisos, que medem aí diferenças de tempo ínfimas, que comprovam que o tempo passa mais devagar no nível do mar do que na altitude. Talvez isso explique o ritmo mais tranquilo, né, de quem mora no nível do mar, né, o pessoal que caiçara, né, nível mais tranquilo de vida e tal. Né? Então, esse efeito ele é muito pequeno. Se alguém vivesse 80 anos somente em São Paulo, eu ou outra pessoa 80 anos, né, no litoral, a diferença de tempo para ele seria de 3 milésimos de segundo. Você pega um segundo e fica 1.000, 3 milésimos em 80 anos. É nada. Nada para a gente verificar isso na nossa vida. Mas existe esse efeito. Né? Então alguém que está no nível do mar, está mais próximo do centro da Terra, da massa da Terra, ele teria esse pequeno efeito. Isso também é um outro fato, que é a fase experimental, que também vai comprovar a teoria da relatividade. Estou usando esse, do mesmo jeito que estou usando o fato anterior aqui. Tá? Duas observações que a gente pode ter e que comprovam a teoria da relatividade. Muito bem. Então, o tempo não é homogêneo. Ou seja, ele não corre do mesmo jeito em todos os lugares do universo. Né? E o espaço não é isotrófico, ou seja, não há também, em todas as direções, não há a mesma configuração de espaço. Tem algumas direções nas quais o espaço é diferente. Né? Resolvendo as equações da relatividade, chega essa conclusão que o universo não é estático, está se expandindo. Então, essas mesmas equações que dão esses resultados, que são constatados, também dão resultado de que o universo está se expandindo. Tá? Então, aí tem as bases para a teoria do Big Bang. Então, se está se expandindo, se a gente voltar no tempo, a conclusão óbvia é que no início estava tudo num ponto só. Toda a matéria do universo estava num ponto só. E aí teve uma grande explosão na qual se originou essa expansão do universo. Né? Então, outras observações vão mostrar para nós, aí vão dar mais base aqui para a elaboração da teoria do Big Bang. Uma das observações é de que há um desvio para o vermelho na luz das estrelas. Né? Então esse astrônomo, o Wesley Slipher, descobriu que as galáxias estão se afastando. Como é que ele descobre isso? Porque sabe-se naturalmente a cor das estrelas, né? E quando se afasta a fonte de luz, a luz que deveria ser de uma certa cor, por conta dos elementos que constituem a estrela, ela vai tendendo para o vermelho do espectro. Se ela estivesse parada, ela teria uma certa cor. Quando ela está se afastando, ela vai para o vermelho. Isso aqui é o tal do efeito Doppler. Isso aqui eu não vou falar muito sobre isso, mas só um exemplo da nossa vida cotidiana. Você está na rua, parado, e vê uma ambulância. Passa parado lá e de repente vê a ambulância. Tocando lá, né, bom, assim, certo? Quando ela está se aproximando, você percebe um certo som. Quando ela se afasta de você, você vai perceber um som diferente. Tá? Então, como a fonte de som ou de luz ela se move com relação ao observador, a gente tem esse efeito.
muda o som, quando está se aproximando ou afastando, e muda também a cor da luz, quando o objeto está se afastando ou se aproximando. Tá? Então, dá para verificar que naturalmente a luz das estrelas está, ela tende para o vermelho, e isso indica que elas estão se afastando. Tá? O que mais? Determinação da relação distância-velocidade de afastamento das galáxias. Então, esse astrônomo bem famoso, talvez alguém já escutou o nome dele, Edwin Hubble, né? O que deu o nome para o telescópio que foi lançado no MIRP, depois consertaram, enfim, depois forneceu imagens muito boas, né? Então, na década de 20, o Edwin Hubble, que era um ex-advogado, né? Ele cansou de trabalhar com as leis dos outros e resolveu, ele mesmo, fazer as próprias leis, né? Então, ele virou astrônomo e resolveu fazer as descobertas, né? Então, ele estudou algumas estrelas, alguns tipos de estrelas, estrelas refenda, que a distância dela está relacionada, a luminosidade dela está relacionada com o fato, com o intervalo entre o brilho, o fato dela piscar. Então, esse tipo de estrelas refenda, quanto mais brilhante ela é, tem um intervalo maior entre essa piscada que ela dá. Então, com isso, ele conseguiu determinar a relação entre a distância das estrelas e a velocidade de afastamento. Porque se olhar no céu, você vê um monte de pontinhos. Como é que eu vou determinar quão longe está uma estrela da outra? Eu não tenho referência. Parece tudo está fixo, né? Parece uma abóbora fixa. Como é que eu vou saber que aquela está mais distante que a outra? Então, por meio dessas estrelas, ele consegue determinar qual está mais distante, qual está mais próximo. Então, ele determina qual que é a relação da distância com a velocidade de afastamento. Com isso ele chega numa constante que depois foi dado o nome dele, constante Hubble, e aí ele chega também um resultado que é importantíssimo, que é a idade estimada do universo, em quase 14 bilhões de anos. Tá? A estimativa mais atual, certo? Ou seja, teve um começo, não é eterno. Teve um começo, então teve alguém para iniciar o universo, tem que ter, certo? De novo, Robert Jackson. Né? A lei de Hubble é uma das grandes descobertas da ciência. Ela é um dos principais suportes da história científica do Gênesis. E ele é ateu. Tá? Então ele está mostrando aí que, de fato, tem uma grande coerência entre o Gênesis e o período Big Bang. Então está aí o padre Demetri, né? Ele foi o primeiro que elaborou essa ideia inicial desse Big Bang. Não tinha o nome de Big Bang. Esse nome, Big Bang, foi dado por um outro astrônomo ateu, até para causar chacota nessa teoria, tentar derrubar essa teoria. Não foi o Lemaître que deu esse nome para essa teoria. Né? Ele, por conta dessas observações, como eu comentei aqui, ele chegou a elaborar a teoria do Big Bang, afirmando que a radiação dessa explosão inicial ainda poderia ser detectada. Não tinha sido detectada ainda. Tá? Então, assim, foi um grande, não vou dizer chute, mas assim, seria uma conclusão que ele chegou, bastante arriscada, meio científico, porque até então ninguém tinha como detectar, não tinha sido detectada ainda. Certo? Mas ele inferiu que ela poderia ser detectada ainda. Tá? Eu encontrei alguns documentos, uma descarga do Einstein escreveu em francês. Eu não me lembro agora o nome, mas ele escreve em francês para o Einstein, escreve em francês para ele. Tá? Aí, isso foi em 1927. Em 65, né, dois engenheiros aqui do laboratório AT&T e Bell, trabalhando com um rádio, lá numa antena, né? Viu que a antena estava apresentando um chiado, aí troca conector, troca cabo e limpa, passa W40 e nada resolve. Aí eles, fazendo um monte de mudança lá, viram que existia um chiadinho, um ruidinho de fundo, que não dava para eliminar da transmissão, não tinha como. Né? E eles viram que essa radiação, ela não vinha somente de uma direção. Se viesse de uma direção, era fácil, então tinha alguma coisa lá causando uma interferência naquela direção, então desvia. Mas para todas as direções que eles viravam a antena, sempre havia essa radiação de fundo aí, né? Que ela foi depois medida, né, a intensidade, a potência dela, e isso, a potência dela foi totalmente coerente com a previsão aqui inicial
do padre Lemaître. Ou seja, era a radiação de fundo do universo que ele tinha predito há muitos anos atrás. Tá? Mais uma evidência de que, de fato, houve uma grande explosão. Tá? Então, aqui é o Wilson, um dos engenheiros aí. Eu não consigo imaginar uma teoria melhor da origem do universo que seja compatível com a do Gênesis. É bastante compatível com a leitura do Gênesis. Então, aqui também, né, mais, falando mais sobre a radiação de fundo, outra citação aqui do outro engenheiro, do Benzias, né? A astronomia nos leva a um evento único, um universo que foi criado do nada, com um equilíbrio bastante delicado, necessário para prover as condições requeridas para a existência de vida. E um universo que tem um plano, ou seja, então, do nada não poderia surgir o universo do jeito que ele tem, com todas essas particularidades que ele apresenta. Né? Então tem que ter uma intenção, alguém fez o universo com uma certa intenção. Né? Portanto, as observações da ciência moderna parecem levar às mesmas conclusões que crenças de séculos atrás da criação. Né? Então a ciência aí chegando às mesmas conclusões da teologia. Né? Outra base aqui para a teoria do Big Bang, a abundância dos elementos no universo, que você tinha perguntado antes. Então, tem quase um quarto de hélio, é muito hélio, tá? Que naturalmente não poderia ser produzido se levar em conta somente a produção estelar das estrelas. Né? Basicamente tem 3 quartos de hidrogênio, 1 quarto de hélio e 2% dos outros elementos. Então não se aplica, não se explica isso se não se levar em conta que existiu o Big Bang. Né? O diretor da Academia de Ciências, né? Então, ele diz assim que o deutério é um parente do hidrogênio, né? Um isótopo de hidrogênio. Hidrogênio, né? Não sabe aqui que ele tem um próton, né? No núcleo, e um eletrinho lá que fica variando, né? Que fica orbitando aí o núcleo. O deutério, ele tem um nêutron no núcleo. Um próton, um nêutron e um elétron. Né? Ele é muito instável quando ele é produzido no núcleo das estrelas. Dura muito pouco. Né? Então, a quantidade de deutério que existe hoje em dia também não pode se explicar somente com a produção estelar. Então, ele não pode ser só explicado por isso. A única explicação para a quantidade de deutério que tem hoje em dia é de que ele foi produzido também no Big Bang. Para ter uma ideia, na água do mar tem uma parte em 6.400. Uma parte de um átomo de deutério para 6.400 de hidrogênio. Entendeu? Parece bem pouco, mas é muito no universo. Essa constituição atual do universo, 75% de hidrogênio, então não está mudando. O inicial foi 80%, não sei. Era maior. E aí esse 5%. Então, nas estrelas acontece, a principal reação que acontece nas estrelas é a conversão de hidrogênio para hélio. No núcleo das estrelas. Quando acaba tudo o hidrogênio, aí a estrela muda o aspecto e vira ela começa a queimar o hélio, certo? Mas nas estrelas acontece a transformação daqui para cá. Então, indo para trás da estrutura do universo, tinha mais hidrogênio ainda. Está consumindo. Isso. Quasares. Então, o quasar é um corpo celeste, chamado de quase-estrela. Né? É um corpo bastante pequeno, que emite muita energia. Então, um quasar emite mais energia do que 1.000 galáxias inteiras, com milhões e milhões de estrelas. Uma energia violentíssima. Eles só são observados com distâncias maiores do que 1 bilhão de anos-luz. Ou seja, só tem longe da gente. Você só tem longe. Então existia em abundância no universo primordial, que a luz está chegando agora. A luz está chegando agora para nós. Existia mais no início do universo. Né? Então o universo mudou com o tempo. Não tem a mesma quantidade de quasares que tinha antigamente. Certo? Outra evidência é que o universo mudou também não é eterno. Agora a radiação de fundo de micro-ondas, que eu comentei anteriormente, que era praticamente homogênea. Né? Mas se fosse totalmente homogênea, daria outro problema. Né? Imagina só o seguinte. Você tem aqui um grande galpão, explode uma bomba. Onde vai ter mais cheiro de enxofre? No lugar mais próximo da bomba, certo? Então, teve o Big Bang. Essa radiação de fundo, ela não poderia ser totalmente homogênea, porque senão não teria, né, mais próximo do lugar da explosão, deveria ter um pouquinho mais de radiação. Então teve gente que usou a radiação de fundo como argumento contra o Big Bang. Então se é homogênea, então não tem explosão nenhuma. Só que aí depois, né, de mais observações, quer dizer,
teoricamente, estimaram uma diferença de 1 em 100 mil a diferença de radiação de fundo nas partes do universo, para comprovar o Big Bang. Uma diferença pequena, né? Uma parte em 100 mil, ou seja, quase homogêneo, mas não poderia ser homogêneo. Certo? Deveria ser um pouco quase homogêneo, uma pequena variação. Isso foi detectado em 92, né? Um satélite Cobo. Descobriram que há uma diferença nessa radiação de fundo de 90 mil. Totalmente de acordo aqui com o que foi predito. Então, há uma pequenazinha diferença para corroborar o Big Bang. E com isso dá para apontar para onde seria? A gente vai perguntar. Pela variação de temperatura... Não cheguei a pesquisar. Talvez você quer descobrir o foi o ponto inicial, né? Não, interessante. Interessante, não cheguei a verificar isso. Lugar mais quente seria onde foi a explosão? Isso é mais perto do local inicial. Né? Mas pelo movimento das estrelas, no número das galáxias, é uma maneira até mais fácil de você detectar onde que é o centro do universo. Isso existe, não por conta da radiação de fundo. Tá? A gente está na periferia do universo. Nossa galáxia está na periferia do universo, está bem longe do centro. Smuts, se você for religioso, um outro cientista aqui, né? É como olhar para Deus, ou seja, ver isso aqui, o cientista vendo isso, não tem como ele não admitir que não exista Deus e, por consequência, o Big Bang. Mas fazer um universo tão grande e maravilhoso, tinha que ser feito de uma maneira muito perfeita. Né? A densidade do universo ficou dentro do limite de 1% do valor crítico para se expandir ou contrair. Eu comentei uns minutos atrás. Se variasse, até bem menor valor de massa aqui, se variar menos, bem menos do que 1%, ele ou ia se contrair ou ia se expandir de tal maneira que não haveria corpos celestes. Então não foi o acaso, não tem como acreditar no acaso. Foi intencional, com certeza. Tá? Aí o Hawking, né, a mais importante descoberta do século, se não é de todos os tempos, ele comentando aqui essa descoberta da variação da radiação de fundo. E continuou a ter, infelizmente. Mais uma base de teoria do Big Bang. O Big Bang inflacionário. Isso aqui também é uma coisa espetacular. Em 79, esse cientista ele propôs um modelo que, para explicar o universo do jeito que está hoje em dia, ele não pôde simplesmente explodir e se expandir sempre na mesma taxa. Isso faria com que ele se contrairia novamente. Então, a taxa de expansão do universo, ela não pôde ser sempre a mesma. Logo no início do universo, teve que ter tido uma grande inflação, que nem na Venezuela, né? Uma grande inflação gigantesca, superinflação, né? Aumentar bastante, muito rápido, num instante muito curto de tempo. Depois dessa grande inflação, o universo continuou com uma outra taxa de expansão até hoje em dia. Mas para ter essa grande inflação, é como se a gravidade deixasse de agir. Como se a gente tirasse a força da gravidade, e aí a matéria não... Porque a força da gravidade é a força que controla a matéria, atrai matéria. Estava muito compacto. A gravidade agindo, ele não iria expandir tanto, entendeu? Se eu tirasse a força da gravidade, a matéria poderia se expandir mais facilmente. Tá? Mas isso seria praticamente um milagre. Se não dá para explicar essa expansão, essa perda da força de gravidade, naturalmente, não dá para explicar isso. Né? Então, mais ainda, essa taxa de expansão inicial, essa grande inflação, ela é extremamente precisa. Se ela fosse uma parte em 10 a 55 diferente, já não sei o universo que está hoje em dia. Entendeu? Quer dizer, essa velocidade inicial, se fosse uma parte, 10 a 55 é o número absurdo, é gigantesco. Quer dizer, é um erro aqui que não dá para dizer, é impossível dizer que foi por acaso. É impossível. Né? Então, se variar uma parte nesse número gigantesco, se variasse, já não seria o universo de aqui. Então, essa taxa de expansão, desculpa, seria a velocidade? Essa velocidade da taxa de inflação inicial. Inicial. E depois a expansão no ritmo normal, vamos dizer assim. Tá? Se essa velocidade inicial fosse uma parte diferente dessa 55 de velocidade, já não seria do jeito que é hoje em dia o universo. Né? Só para um pouquinho mais rápido aqui,
Então, olha que interessante aqui a frase do Gênesis. A terra, porém, estava informe e vazia, ou seja, não tinha ordem na matéria, no universo. E as trevas cobriam a face do abismo. Não existia fóton, estava tudo escuro. Não está em treva, não tinha fóton ainda, não tinha como ter fóton ainda, não tinha luz. E o Espírito de Deus movia-se sobre as águas. Isso é uma tradução da Bíblia do Padre. Meu Deus, como é que chama? Mato Soares. Isso, Mato Soares. Né? Eu diria que a tradução mais apropriada era chocado. Ou chocado, ou seja, ele estava atuando mais diretamente, vamos dizer assim, na criação. Ele estava concentrado na criação naquele momento. Ou seja, é como se Deus, nesse momento, atuou diretamente, modificando leis físicas. Ele colocou as leis físicas no universo, só que nesse momento ele literalmente retirou essa lei física para acontecer essa inflação e depois a coisa seguir no ritmo natural. Ou seja, Deus atuou nesse momento mais diretamente ainda na criação. O milagre é exatamente isso, né? Uma mudança está acontecendo. Suspensão da lei natural, suspensão das leis físicas. Né? Só para ter uma ideia aqui, né? Então, um momento muito curto, teve uma grande. Né? Aqui se diz que nesse intervalo ínfimo de tempo, 10 a menos 36 de segundo, o universo caminhou de uma bola de beisebol até o raio de 90 centímetros. Nesse curtíssimo intervalo de tempo. Depois ele foi seguindo a expansão da taxa, quase a mesma até hoje em dia. Agora está acelerando um pouquinho mais, por causa já da densidade que está caindo, né? Está modificando um pouco, mas nada comparável com isso aqui, ó. Com essa expansão enorme em curto intervalo de tempo. Não sei se você entendeu. Mas isso tudo eu gostaria de entender, sim. Hã? Não tenho condições, não tenho capacidade de pensar sobre isso. Porque todas as coisas que Deus fez. Ah, claro, extraiu símbolos disso. É para ensinar alguma coisa, sim, da vida, sim, espiritual, etc. Uma coisa mais elevada. Sim. Tudo aqui são símbolos que Deus colocou. Sim. Poderia ser criado de outra maneira. Não, Deus quis criar dessa maneira. Então é interessante que daria para extrair símbolos disso. Deus poderia ter criado o universo tal como ele está. Poderia. Nada difícil. Poderia. Por que ele fez assim? Então teve uma intenção. O que ele quer nos ensinar com isso? Sim. O que isso nos ensina sobre Deus? É isso que é interessante pensar. Sim. No momento do Big Bang, o tamanho da matéria que tinha, se calcula isso? Isso é uma bola de gude? Então, antes de 10 minutos 43 segundos, não dá para saber o tamanho inicial, né, a dimensão da explosão, não dá. Só depois de um certo instante que aí as leis físicas é possível serem aplicadas. Então, porque a matéria foi sendo criada naquela época. Pois é, imagina todo o universo contido, por exemplo, aqui, né? Aqui é estimado o tamanho, no começo aqui, de uma bola de beisebol. Toda a matéria do universo é uma bola de beisebol. Uma bola, imagina a densidade disso. É que não existiam as partículas, né? Exato. Não existiam. Existiam de radiação, depois com esfriamento, né? Depois de 3 minutos, começa a ter fusão nuclear, depois de 3 minutos. Depois de 380 mil anos, aí começa a ter os primeiros quarks e elétrons. Depois de 380 mil anos. Tem que esfriar tudo isso para poder ter as primeiras partículas. Né? Então, basicamente, seria isso hoje, né? Só algumas evidências aí para corroborar que, de fato, Deus participou e muito do Big Bang, da criação do universo.